Luce pra chefe. Ah, tô bem. Essa velocidade toda tá correndo pra lá. Tô aí pra casa. Tá aí pra casa? Sim, vou em casa, chefe. Ah, esse carro tá de condição. Carro tá de condição? Sim, sim. Eu não tenho carro, eu nunca tive carro, eu não tenho carro de condição. Não tem carro de condição? Não, não tenho. É que do jeito como você está correndo, quando você fazer acidente, as pessoas vão dizer que a polícia de trânsito não está a trabalhar. Então, você vai fazer acidente e vai matar a criança do dono. E as pessoas sempre vão apontar a nós. Então, peço carta de condição, livrete, ficha de dispensão e seguros. Mas você já viu aonde a pessoa que está a andar a pé ser pedido isso aí? Eu não conheço isso aí. Eu estou a andar a pé, estou a correr a pé. Ah, é? E do jeito como você está a responder, fica parece que está embriagado. Você vai soprar balão. Antes de soprar balão, estou a pedir ver teu chinelo aí embaixo. Mas o chinelo fez o quê? Eu disse estou a pedir ver teu chinelo. Está a ver? Depois com o chinelo gasto, anda a correr de qualquer maneira. Velocidade máxima. Com o chinelo gasto assim. Você vai ter que me acompanhar. Me acompanhar? Me acompanha no comando. Para ir fazer o quê? Você vai ter que estacionar lá no comando.